Fala galerinha, para mais um vídeo aqui no meu canal Wes Davi. Pode se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho das notificações. Vou fazer um vídeo. Os 10 primeiros avançam para a próxima divisão. Daqui um dia. Os 10 primeiros só, eu sou o primeiro. Que sorte que eu tenho. Deixa eu ver já qual que é essa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sexta divisão. Caralho. Esse aqui era o número mais 4. Deixa eu ver, até a décima divisão. Então vamos fazer a ofensiva. Não sou ainda não. O que, que é isso? Ei. Ai, ai. Agora vamos fazer uma lição. Assista um anúncio e ganhe uma vida. Tá bom, tá? Vou colocar no meio do volume. Se você gosta de cadê? Não vai acabar mais, não? Geralmente os anúncios que passam do livro acabam rapidinho, e esse não tá acabando rápido. Gente do céu, esse anúncio não vai acabar mais não. Tem um negócio. Enfim, né? Pode escutar nada. Pode escutar nada. A reunião foi uma galinha. Olha lá, eu tô fazendo uma. O Daniel, pai, que? Dois Daniel, antes? Que é isso? Does Daniel? Dois Daniel, antes? Want? Orange. Orange. Does he want an apple or an orange? Já tá, ok. Does want uma maçã ou uma galinha? This is an apple. This. Eu esqueci de colocar o cedilha e o funcionar. This is an apple. De novo? Tudo. You. One, two. De novo. To make cake. Cake make. Do you want to make a cake? She makes cakes at work. Peraí, deixa eu fazer uma...
Vai ser mais fácil, não vou ficar. Senão vou ficar aqui o dia inteiro. Dá pra terminar só uma lição, então não tô escura. Ué, como é que apareceu aquilo? Aqui? Inglês, curso. Tá bom. Agora eu ia fazer minhas histórias. Eu tenho histórias. Cadê o DGXP? Birthday plan. Eddie is sleeping. Junior runs into his room. Dad! Dad! What? Huh? Oh. Good morning, Junior. Dad, I can't wait for my birthday party. Oh! Yes! Happy birthday! What kind of party do you want, Junior? I don't know. But I want ice cream! A lot of ice cream! Okay, Junior. It's your birthday. Can we also have a big cake? Of course, Junior. Great! And I want all my friends to come. Oh, we need to invite them all now. What time do you want to have your party? Eddie looks at his phone. Wait, it's only January. Your birthday is in May, Junior. Yes, I know. I can't wait. But can we still have ice cream today, Dad? Yes, Junior. Skin joke. Ofensiva de 3 dias. Vai todo dia para não fazer essa ofensiva. E são concluídas. Tá aparecendo isso toda hora, hein? Podia trocar esse XP pra 42, ô! Oh, mil! Porque só uma história não troca. Podia trocar esse XP pra 1000, aí eu detonava. Pessoal, podia trocar esse XP pra 1000. Porque eu não posso. É verdade. Então, galerinha, se inscreve no canal, deixa o like, ative o sininho das notificações, viu? Tem que ativar, porque tem que ativar. Quantos 767? Acho que agora eu vou fazer mais uma lição. Acho que eu vou fazer mais uma lição agora.
uma história. Deixa eu ver o que eu faço. Depois de usar the art homework. Depois de usar o TikTok Lite. O que você tá falando? Tá. The art homework. Lily and Zari are in Oscar's art class. Lily, can I see your homework? I don't want to show it to you. Excuse me? I'm too embarrassed. What? Why? I don't think my painting is very good. Lily, you're the best artist in this class. Sorry, stop. Lily, you're the best artist in this class. Please, no. Oscar takes Lily's painting. It's beautiful. Do you like it? I love it. The white on white on white. When I look at this painting, I feel sad and I feel happy. Wow. Great work, Lily. Oscar leaves. Zari sees Lily's painting. Your painting is blank, Lily. I know. You always forget to do your homework. Concluída. Deixa eu te esperar. Ué, agora é o homem que tá levantando o dolinho pra cima. Ele tá até tonto. Dolinho. Ai, de novo, a não sabe não. Deixa eu ligar esse dolinho. Pelo menos é rápido, né? Eu quero fazer até. Já sei até quanto que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer até. Até 800. Deixa eu ver. Isso. Isso. Ou isso todo, né? Kids. Zari is watching Junior because Eddie is at work. Zari, can we play your video game? I have to finish cleaning before your dad comes home. Well, can I play the video game? Sorry, my video game is not for kids. I am not a kid. Well, adults wash dishes. I can wash dishes. Junior starts to wash. See? Adults also clean the table. I can clean the table. You
Junior cleans the table. Wow, good job. You are an adult. Now can we play your video game? Oh no, it's 9 o'clock. You need to go to bed. But I'm an adult. Adults go to bed late. Cadê? Deixa eu mudar o XP. Não tem jeito de mudar o XP, não. Você vai mudar o XP? Não gaste tudo de uma vez. Ok, Duolingo. Esse foi meu vídeo aqui do Duolingo que eu fiz. Ninguém mais me passa, né? Se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho das notificações. Foi, até o próximo vídeo.